Olá pessoal, tudo bom com vocês? Eu espero que sim, que estejam todos muito bem. Hoje eu vou fazer com vocês mais um sabor delicioso aí que os seus clientes vão amar. É o sabor abacate. Já deixa aí o seu joinha, se inscreve no canal e fica até o finalzinho do vídeo, hein? Então, vamos comigo fazer essas delícias? Então, aqui no liquidificador eu já coloquei 1 litro de leite. Vou colocar uma xícara de 200 ml de açúcar. Vou acrescentar também 3 colheres de sopa de leite em pó. Eu estou utilizando leite ninho, mas você pode colocar aí o leite em pó da sua preferência. Vamos colocar 3 colheres de sopa bem cheias, tá? Então agora a gente vai colocar uma colher de sopa rasa de liga neutra. A liga neutra, ela vai deixar o nosso geladinho mais cremoso e por mais tempo congelado. É um estabilizador em pó na cor branca e você pode comprar assim em potinho ou por quilo, a marca da sua preferência. Então agora a gente vai colocar aqui uma colher de sopa rasa. Você encontra em supermercados, você encontra aí em lojas de doces, em confeitarias, super fácil de encontrar. Aqui eu cortei um abacate inteiro. Eu cortei ele, tava bem maduro, tá, pessoal? É bem importante você colocar o abacate bem maduro. Então agora a gente vai colocar aqui para bater. Vamos deixar bater muito bem até misturar bem esses ingredientes. Prontinho. Depois que bateu com a ajuda de um funil, eu vou colocar dentro dos saquinhos. Eu estou utilizando saquinho 5x24. Já já eu mostro para vocês. Ficaram aqui todos prontos, só levar para o congelador. É super cremoso, é praticamente uma vitamina de abacate e eu tenho certeza que os seus clientes vão gostar muito. Se você gostou, deixa aí o seu like. Se não está inscrito no canal, se inscreva, ativa o sininho. Preço sugestivo de vendas é de R$ 2 a R$ 2,50. Mas claro, você tem que calcular conforme o valor dos produtos aí da sua região. Compartilha nas suas redes sociais se você gostou desse vídeo. Fiquem todos com Deus, até o próximo vídeo. Tchau, tchau!